roleteira e de degus e viel. Meia preta e meia branca que nós joga na canela. Os irmão da GAK em cima da CB1000. Recalcado, cresce o olho, vai pra puta que pariu. Vai, a cada segundo nós dá uma acelerada. E a cada... Ladies and gentlemen, please welcome to... Sagin, Sumia. Os aviseram os vizinhos, já sete escuro, o perdido aqui.